Juventude Lorico Asuan in Hato o Solidariedade ba Bispo Dom Carlos Felipe Ximenes Belo. Acusação ex-bispo dele no premiado Nobel da Paz, Dom Carlos Felipe Ximenes Belo, Cababá Intebola Mubelo, ralo abuso sexual. Mas a minha vez, o look é tempo funo conhecido na juventude do Rico Asuain. Na hora, se não me e a organização no partido político e oem, a carcató a minha apoio na solidariedade a Mubelo, a nessa turmané. Ida, lá os a minha competência a torratete, acusação ba Mubelo na Losca Sala. Tangné, mas a minha entrega no Hakruk, ba Santa Seca, Vaticano, minha competência. Rua, mas bele oinsa, a mi hambrik na fatin e a Mubelo, e sorin, tam a mi consciente katak, hanesan ser humano, a Mubelo, mos, bele ihen e fraqueza, ka sala ruma, hanesan ema ser seu selo. Tolo, se kari sala mos, a Mubelo ne sala individual, nudar fraqueza humana ne, la bele taka, ka hala konfali, a Mubelo ne hahalo diak barak, ba povo no Rairoba em Timor-Leste e tempo naro no difícil ba povo. Hat, anessa uluk e tempo funo, corrimos do Rico Asuain e a nafati obrigação moral ato fo apoio na solidariedade no coragem ba Mubelo ho ne família, solidariedade no coragem ba Igreja Católica, o povo Timor-Leste tomak, tamba a misira ne, uluk e tempo funo ba ukun rasikan, retam tulum, retam defesa na proteção, retam solidariedade na coragem, russa Igreja Católica, liderado russa amo bispo Belo, Dom Carlos Ximenes Belo, o anjira autoridade indonésia, ronia apoiante sira, tolok, insulta a mim, duni, caer, baku no hakane, ka amate amniissim, acusa no castigo a mim, lemo lemo, o tempo naru. Lima, a mim russo vai itene sociedade, deve usa média. Média Sira Hanessa no Facebook, a Selo Selo Tan, a Tula Lica publica Tutan, acusação de abuso sexual para Mubelo, lebe que se for date benefício para Emma Selo, no pelo contrário, se lore consequência la dia, mas ita nudar Emma Católico, não nudar Timoroan. Dia que liu, ita entrega no Acruc, para Santa Sé, que é Vaticano de competência. Timor-Leste, horas ne, e a boa dia que balu, que merece e te publica tudo, tem valor e benefício para o povo. Lemos, tem que servir na fatin, por combate, boa atira, valor e consequência da dia, vai ter povo, nessa mori sussar, caquiac, mori moras, corrupção, familiarismo, discriminação, injustiça, violência, droga, campo serviço, escola, ca hospital, sira, condição da dia, mudança climática, desastre natural, sira, no selo que selo que tem. Nem, para malo que timorou em Sira, de livre juventude do Rico Asuá em Sira, agora se não cari e a organização que a partido político eu em Sira, a mi russo, a Itahoto, reza macas, ba Mubelo, ou família Sira, nebe rezamos ba Igreja Católica, o ema timorou em Roto, nebe rassouro o problema e a ideia que nemores, por de bele ramuto, no forte na fata em rassouro o problema eu em, inclusive acusação ba Mubelo. Obrigado, Barak, no Hakuak Meeting. Viva Dom Carlos Ximenes Belo. Viva! Hai, telespectadores atau hedan informasi aktuais no faktuais kita lua inskreva. No hanehan butang notifikasi, ho di fok komentari no fahe tutan, ba media seluk.